Galera, sejam todos bem-vindos ao canal. Como eu tava postando um vídeo aí de um robô, tô postando aqui outro novamente, tá? Só um minuto, por favor. Esse robô, galera, esse robô, tá? Tá aí para vocês verem a configuração, tá? Ele trabalha no índice volátil 25, tá? Tá aqui a previsão do dígito é zero. Então você tem 9 chances de ganhar, certo? Para uma de perder. Obviamente que ele te paga ali, acho que é 9% da stake. Então eu tenho uma banca de 200 dólares aqui, ok? E vou fazer o seguinte: o que que eu vou fazer? Eu vou trabalhar com stake de 0,50, para vocês verem, tá? Por que que eu vou fazer isso? Porque quando ele toma um loss, ele vai lá fazer o martingale, certo? Olha só. Ele tem 18, mas ele vai multiplicar o seu martingale por 11, né? Então, automaticamente você tem que ter uma banca boa para que isso venha acontecer. O vídeo pode ficar um pouquinho extenso, mas eu estou explicando para vocês, tá? Então, assim, olha que sensacional. Eu vou ligar o robô. Ele deu uma métrica boa no na banca virtual. Postei o vídeo. Vou ligar o robô e vou deixar rodar um pouco para mim ver qual que vai ser desse robô na conta real. Vou deixar na descrição do vídeo. O meu contato, quem quiser adquirir esse robô, vai ser um valor irrisório, tá? De R$ 79,99, R$ 80, para que você possa adquirir esse robô. Vou também postar um vídeo ensinando a carregar o robô, carregar o Skrill e colocar. Eu prefiro Skrill porque Skrill dá para você fazer transferência online na hora e fica tudo mais fácil, beleza? Então vamos lá, segue aí o robô. Reparem que ele dá 3 centavos aí de lucro, né? E vamos ver aí na quantos ganhos ele vai ter para que ele possa ter uma perca e quantas percas consequentes ele vai ter, tá? Para que isso não venha prejudicar a nossa banca. E sempre colocar, pessoal, limite de perda, tá? Limite de perda. Tá? Aqui, ó, limite de perda. Eu coloquei 25 dólares. Foi só uma métrica para mim ver como que esse robô vai trabalhar. É porque você pode ver, ó, que ele entra com 6, tá? Com 6 dólares quando ele perde. Então tem que ver quantas vezes ele vai perder e quantas vezes ele vai ganhar. Qual a sequência de loss que ele vai aguentar com uma banca de 200 dólares, entendeu? Porque ele vai 11 vezes. Então é um robô agressivo que te dá pouco lucro, mas ao longo prazo de operações ele te dá um retorno bem top mesmo, bem fantástico. Então eu gostei dessa parte. Né? Uma hora do robô ligado que eu vi, ele me deu um ganho bom. Então aqui, ó, se eu perder agora já era. Aí, tá vendo? Então é assim que funciona. Se perder, ele vai travar o meu ganho. Então ele deu ali o zero 2 vezes. Mas é quase que impossível ele dar 3, 4, 5 vezes o zero. Né? Então assim, conforme ele perder, ele já vai me tirar da jogada. Aí é o meu stop loss atingiu, bora para outro dia, entendeu? Mas o importante é você querer fazer ali os seus 2% da banca, que ele faz rápido até, se você for ver. Faz os seus 2% da banca e tá show de bola, tá sensacional. Ele ganha bastante vezes para perder, né, pessoal? Então, assim, você tem que ter ali a risca, seguir a risca, o que a gente sempre fala. Façam 2 a 3% da banca, desliga o robô, vai fazer qualquer outra coisa para que você não venha ter prejuízo. Tá? Então, para o vídeo não ficar muito extenso, vocês estão vendo como que o robô trabalha. Tá? Então, ele vai ter um ganho aí significativo a longo prazo. Você também não pode ter desespero. Por isso que eu falo, uma banca de 200 a 300 dólares para esse robô tá sensacional com stake mínima. Tá? Para você ganhar ali de 1 a 2% ao dia para ficar tranquilo, tá? Sem ter aí grandes prejuízos com o robô. Porque assim, se você seguir, pessoal, ele fez aí, ó, quase basicamente 5 dólares em questão de minutos que a gente está conversando aqui, tá? Então, assim, o robô vai ficar disponível, eu vou estar comercializando, só que não adianta falar que o robô não funciona. O que não funciona é o nosso gerenciamento de risco que a gente tem com o nosso capital, né? Então, assim, a gente tem que ter um gerenciamento de risco, coloca no robô o que você pode perder, por quê? É um mercado volátil. Então, assim, ele ganha muitas vezes do que ele perde. Aqui vocês estão vendo, conta real.
Tá? Conta real. Ganha pouco? Ganha, mas ele tem consistência no ganho. Então, vamos operar o robô de maneira que a gente possa aí fazer um capital legal, um valor que para você seja significativo, de 1 a 2%, eu acredito que tá de bom tamanho para todo mundo, né? Ganhou ali 2 dólares basicamente, vai dar 1% da banca, né? Mais ou menos. É isso, pessoal. É isso que a gente deve fazer todos os dias. Ligou o robô 1%, 2%, vamos para cima. 1%, 2%, vamos para cima. Isso ao longo prazo vai te dar um retorno sensacional. E eu falo para vocês fazer 1% a 2%, não em juros compostos, faz da sua banca inicial, porque assim você terá consistência todos os dias tendo ganho. Beleza? É isso aí. Esse daí é o robô que eu vou estar disponibilizando aí para vocês na média de R$ 80. Beleza? Valeu, um abraço. Perdi.